Estas são as terras altas do Minho e regiões limítrofes de Trás-os-Montes. Símbolo contraste deste jardim à beira-mar plantado. Pedra, granito duro, magras giestas açoitadas pelo vento implacável e a neve de um inverno que só acaba em abril. É terra de gente dura, de lobos e dos garranos bravios. É precisamente no inverno que os garranos sobem a serra. Por entre as pedras, escavando a neve, eles procuram as espécies arbustivas de que se alimentam. Urze, tojo, carqueja e giestas. O garrano é um pônei. Animal rústico, de pequeno porte e de origem muito antiga, como atestam pinturas paleolíticas existentes em grutas do norte da Península Ibérica e descrições romanas de formas cavalares encontradas por esse povo quando da conquista desta região. De cabeça larga e espessa, crinas grossas, abundantes e pendentes para um dos lados, membros resistentes, o garrano está dotado da rusticidade bastante para resistir aos rigorosos invernos e à adversidade do terreno extremamente acidentado. Com a proximidade da primavera, o garrano desce da montanha. Cá embaixo, o pasto é agora mais abundante e as crias estão prestes a nascer. Thank you.
Vivendo em plena liberdade, os garranos organizam-se em grupos de um macho dominante e um número variável de fêmeas e respectivas crias. Calcula-se que neste momento existam cerca de 2.500 animais. Este Parque Nacional é um verdadeiro paraíso para muitíssimas espécies animais e vegetais. Além do garrano, existem nesta vasta área de mais de 70 mil hectares animais como o corso, o único cervídeo em Portugal que se mantém no estado selvagem, o javali, águias, lobos e raposas, lontras, texugos, várias espécies de répteis, enfim, um extenso rol de espécies animais que constituem uma fabulosa riqueza da natureza concentrada nesta zona. O garrano, hoje existente, é um animal que viajou no tempo. Únicos no mundo, constituem uma relíquia da fauna glacial do fim do Paleolítico. Viveu até aos nossos dias devido à sua incrível capacidade de adaptação às variações climáticas e às adversidades das regiões montanhosas. Durante os dois primeiros meses de vida, os podros alimentam-se exclusivamente de leite materno. Só depois começam a pastar. Nas zonas de vegetação mais densa, os garranos alimentam-se de pasto e de folhas de azevinho, carvalho e vidoeiro. Hoje, as fêmeas pastam tranquilamente, enquanto o macho se mantém atento. Atento porque o destino pode ser implacável e nunca se sabe se estarão a ser observados pelo penetrante olhar do lobo. As crias nascem no início da primavera. A seleção natural resulta principalmente da ação dos lobos. Este pequeno é o último da sua geração. Só ele sobreviveu. Pelo caminho, ficaram os outros, eliminados pela lei da natureza. Cenas como esta são frequentes e o rebolar no chão destina-se a libertar o animal dos incômodos parasitas externos.
Ao longo dos séculos, este meio ambiente tem permanecido inalterável, num festival de beleza selvagem que já assim foi descrito pelos cronistas das legiões romanas de antes da era cristã. A integração homem-natureza, ao longo dos tempos, originou em alguns locais uma paisagem fortemente humanizada e o aparecimento de típicas formas de cultura. Longe do buzinar dos automóveis e do relógio de ponto, das luzes de neon e das chaminés das fábricas, o homem do Jerez vive a sua sobrevivência entre a paz e a solidão das manadas, entre a alegria e o frio destas montanhas. Por aqui, a riqueza de um homem ainda se conta pelo número de cornos da sua manada. E que cornos estes, meus senhores? Os dos bois de raça barrosã, animais apreciados pela alta qualidade da sua carne. As pequenas explorações agrícolas dedicam-se principalmente ao cultivo do milho e da vinha de vinho verde. O homem utilizou garrano para trabalhos agrícolas e como meio de transporte em zonas de difícil acesso. Contrabandista famoso, o garrano já se reformou dessa atividade ilegal e hoje é mais apreciado como cavalo de sela de pacíficos turistas, amantes das belas paisagens e da secular mata destas montanhas. Thank you.
Para o guerreiro bravio, a vida resume-se à sobrevivência e reprodução. O macho impõe-se de forma a manter a unidade entre as fêmeas que o acompanham. É uma atitude dominadora bastante evidente na proximidade de grupos estranhos. São frequentes os combates entre machos de diferentes grupos. Todo este comportamento é mais exagerado no período da reprodução. Os garranos machos, que vão atingindo a maturidade sexual, são banidos dos respectivos grupos pelo macho dominante. Por vezes, acontece o encontro de garranos solitários com algum garanhão, em alguns casos o próprio pai, e o diálogo nem sempre é desagradável. Como quem mata saudades, eles trocam algumas carícias.
A vida em grupo é normalmente pacífica. A troca de favores é uma atitude frequente. E é curioso verificar como eles se entretêm a espantar as moscas do vizinho. Que não sucede ao guerrano o mesmo que aconteceu à cabra selvagem, que também por aqui andava e que foi extinta no século passado. Que as gerações vindouras possam gozar deste valioso património da natureza. O guerrano vive há milénios. Merece-nos o respeito a que a sua idade nos obriga. É um animal lindo de se ver. Assim, selvagem, tal qual ele é.